A moto do Rodrigo foi apreendida durante uma fiscalização na região da 44 por uma equipe da Prefeitura de Goiânia e policiais militares. Ele registrou o momento em que a moto foi colocada em cima do guincho e garante que até agora não sabe exatamente o motivo da apreensão. Eles ficaram com o meu documento, eu perguntei o que estava acontecendo, se eles estavam me multando, não me falaram nada. Aí depois de um tempo eles viraram para mim, falou que o meu veículo estaria apreendido porque eu sou mototáxi ilegal, eu estava fazendo ponto ali no local. Eu falei para eles que não, eu trabalho pela plataforma da Uber, mostrei o meu celular, o passageiro também mostrou para ele, mas eles falaram que também é irregular, é clandestino. Rodrigo trabalha como mototaxista num aplicativo de corridas. Ele diz que os documentos da moto e a carteira de habilitação estão em dia. Aliás, essa é uma exigência da plataforma. Todos que trabalham nela, como motorista de carro ou moto, precisam provar que está tudo certo. Você tem que ser um motoqueiro totalmente habilitado, a sua carteira tem que exercer atividade remunerada EAR, a sua moto tem que estar totalmente em dia, tanto a questão de PVA, questão de pneus, sinalização, as regras básicas para operar nas plataformas que operam por entrega. Wesley trabalhou como mototaxista naquelas motos amarelas até 2018. Eles têm medo de que a prefeitura faça as mesmas exigências para quem trabalha na plataforma. Antigamente, primeiro, a moto amarela, colete mototáxi, colete refletivo. A moto tinha que estar identificada com o nome mototáxi. Nos capacetes tinha que constar o nome do motoqueiro, tipo sanguíneo. No capacete reserva também. Placa vermelha. Na época você tinha que fazer um curso de capacitação, aliás, nem na época, até hoje tem que fazer esse curso ainda para ser mototáxi. O MEI, que você tinha que pagar, todo final de ano, quando renovava de acordo com o final da sua permissão, você era obrigado a passar por todo o processo novamente, não ficava tão caro como para entrar. Que hoje, mais ou menos, para você entrar no sistema, digamos, eu estou com minha moto preta e quero trabalhar como legalizador hoje, é mais ou menos R$ 2.600 só para entrar no sistema da prefeitura. Para manter ali anualmente? Anualmente, mensalmente, o MEI que você tem que pagar normalmente, né? Você tem que ter o seguro para o passageiro e para a moto também, são gastos que você tem que ter, além de toda a documentação que um motoqueiro normal vai ter que ter também. Essa moto aqui é alugada, são R$ 175 por semana. Além disso, todo o valor recebido é dividido, cerca de 30% ficam com a plataforma e os outros 70% com o motociclista. Se forem taxados pela prefeitura, eles têm medo de que o lucro seja cada vez menor. Eles se reuniram em frente ao Paço Municipal em busca de respostas. Rodrigo, até agora, não conseguiu pegar a moto de volta. Eles me informaram que vai estar lá na Prefeitura de Goiânia, no Paço Municipal. Você vai ter que pagar para tirar ela de lá? Isso. E para sair, só sai com o pagamento. Se não pagar, não sai. Para nós estamos legais, nós não somos ilegais. Por que que a gente tem que pagar? Por que que Uber Carro não tem que pagar nada, não são ilegais se há a mesma plataforma? Então, nós estamos procurando respostas.